Boa noite, gente. Começando mais um programa Música da Terra aqui pela TV Floresta. Eu sou André Lima. Agradeço a cada um de vocês que estão sempre ligadinhos, sempre curtindo aí a nossa programação, né? Olha só, compartilha a nossa live porque o programa hoje vai estar show de verdade. Como vocês já viram aí nos stories, né? Edinho Novaes tá de volta, né? Edinho Novaes da Pisadinha. O ritmo agora é esse e a pegada é essa, né? Edinho Novaes da Pisadinha é a partir de agora aqui na TV Floresta. Chama a vinheta. E a gente já chega aqui pedindo licença a vocês para estar entrando na sua casa através aí do seu smartphone, né? Do seu notebook, do seu computador, com mais um programa Músicos da Terra. Vamos conferir? Vamos conferir a partir de agora com vocês, Edinho da Pisadinha, aqui no programa Músicos da Terra. TV Floresta, pela segunda vez, chama da bota papá, Edinho vai dar pisadinha. Na minha terra me acorde de madrugada, no cantar da passarada, galo cantando terreiro. Eu sou roceiro, sou poeta, nordestino, sou caboclo, sou menino, sertão, sou guerreiro. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando no paredão do vaqueiro. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando no paredão do vaqueiro. Eu me acordo no batido da cancela, dou um beijo em minha bela e boto a sela no cavalo. Pra dar estalo puxando cada de touro, só pus pôr de vapura e amassa rivalidade. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando no paredão do vaqueiro. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando no paredão do vaqueiro. Bora, sanfoneiro! Vai jogando acordeão, ao sábio dos teclados. Minha terra me acorda de madrugada, no catar da passarada, galo canta no terreiro. Eu sou roceiro, sou poeta, nordestino, sou caboclo, sou menino, sertão, sou guerreiro. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando no paredão do vaqueiro. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando no paredão do vaqueiro. Eu me acordo no batido da cancela, dou um beijo minha bela e boto a cela no cavalo. Pra dar estalo puxando cada de couro, só puxo por desaforo e a maçã vira de gato. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando no paredão do vaqueiro. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando no paredão do vaqueiro. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando no paredão do vaqueiro. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando no paredão do vaqueiro. Bora, seu pandeiro, faça seu fã chorar. Ao vivo, na TV Floresta. Devagarinho na frente do paredão, vai descendo, vai subindo, que eu tô botando pressão. Vem aqui dança piseiro em cima no paredão. A novinha tá descendo, rebolando até o chão. Rebola devagarinho na frente do paredão, vai descendo, vai subindo, que eu tô botando pressão. Vem aqui dança piseiro em cima no paredão. Joga rabeta pra cima, vem quicando rabeta. Vem aqui dança piseiro em cima do paredão. Joga rabeta pra cima, vem quicando rabeta. Vem aqui dança piseiro em cima do paredão. Para, chama seu pandeiro.
devagarinho na frente do paredão. Vai descendo, vai subindo, que eu tô botando pressão. Vim aqui dançar piseiro em cima do paredão. As novinhas tá descendo, rebolando até o chão. Rebola devagarinho na frente do paredão. Vai descendo, vai subindo, que eu tô botando pressão. Vim aqui dançar piseiro em cima do paredão. Joga a rabeta pra cima, vem quicando o rabetão. Vem aqui dançar piseiro em cima do paredão. Joga a rabeta pra cima, vem quicando o rabetão. Vem aqui dançar piseiro em cima do paredão. Vai! E o sucesso é esse, é de nós vai dar pisadinha. Telefone pra contato 99-53-90-23. A novinha quer sentar no meu paredão. Ela já tomou da dose, quer descer até o chão. Eu disse chão, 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 chão. Vai descendo com sequência e empinando o rabicão. Se liga, novinha, vaqueiro chegou. Ele já tá preparado, doido pra lhe dar amor. Segura, novinha, vaqueiro chegou. Ele já tá preparado, doido pra lhe dar amor. Hoje é sexta-feira, tu sabe como é. Tamo da sapiseiro e achar o pé. Vaqueiro chegou, ele já tá preparado. A tocar no paredão e cantar pra estar ligado. Vai! Chama no piso, chama no piso. A novinha quer sentar no meu paredão. Ela já tomou da dose, quer descer até o chão. Eu disse chão, chão, chão. Vai descendo com sequência e empinando o rabitão. Se liga, novinha, paqueiro chegou. Ele já tá preparado, doido pra lhe dar amor. Segura, novinha, paqueiro chegou. Ele já tá preparado, doido pra lhe dar amor. Hoje é sexta-feira, tu sabe como é. Tamo da sapiseiro e arrastar o pé. Paqueiro chegou, ele já tá preparado. Toca no paredão enquanto a festa ligar. Seu menino, que coisa boa, hein, Edinho? Edinho, me diga uma coisa, Edinho. Tô vendo aí que essa música que você tá cantando agora é música ainda que eu não conheço ainda. Como foi? Tem trabalho novo aí na área? Essa música aqui foi do meu primeiro CD que eu gravei agora em 2000. Já agora em dezembro eu gravei. Novo trabalho aí, tudo composição inédita, Edinho? Tudo composição. Tem umas três composições minhas. E tem. Quero agradecer também a Zé Cício Forrozeiro, que a primeira música que passou aqui foi ele que é ajudou. É a composição do Zé Cício? Essa é a primeira? Ele fez pra mim essa música. E ele gravou mais eu, passando CD. Massa, viu? O Zé Cício já passou por aqui também, né? Por o programa aqui, rapaz. Foi show de verdade, viu? Olha assim, aqui, quem tá com a gente aqui é o nosso amigo Cosme Souza, tá pedindo aí pra mandar um alô pra toda turma da aldeia Mingu, né, de Carnaubeira da Penha. Os garotos aí que tiveram aqui, aqui no programa, né, é do Pizê de Swingado, teve aqui no programa aqui, tá pedindo aí pra mandar um alô pra eles. Manda um alô pra... Aproveita aí, manda um alôzinho aí pra turma aí que tá ligado. Um alô pra Cosme Souza, de Carnaubeira da Penha. Mandar um alô aqui para Swingado,
Piseiro Swingado. Piseiro Swingado. Uma alusão para Jamerson Silva, Mauricélio Rodrigues. Obrigado, Mauricélio. José Delclesse e Juscelia Heloísa. Uma boa noite a toda a galera que está assistindo aqui esse programa Músico da Terra. E lembrando, né, Edinho, lembrando que o programa está apenas começando, ainda vai ter muita música boa, né? É, pedindo desculpa, pessoal, aí que a gente começou o programa um pouquinho atrasado hoje, mas vai ter recompensa, viu? Vai ter recompensa, e a recompensa vai ser muito piseiro que vai vir aí com Edinho Novaes da Pisadinha. Edinho Novaes da Pisadinha, por que você resolveu mudar o nome dessa forma? Porque da outra vez que você veio aqui era Edinho Novaes, e agora é Edinho Novaes da Pisadinha. Porque assim, eu pensei assim, Edinho Novaes da Pisadinha é mais bonito. Mais bonito, né? Isso aí. Gostei também, viu? Gostei também. E outra novidade que eu vi é que você colocou mais uma dançarina. Foi. E hoje ela tá completando ano hoje. Completando ano hoje. Então vamos cantar os parabéns, né? Chama ela pra cá, chama todo mundo pra cá. Vamos cantar os parabéns. Dançarina. Chega. Parabéns. Chega. Toca aí. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. É isso aí, parabéns, tudo de bom, né? Edinho, vamos com mais piseiro? Bora. Vamos com mais piseiro. Eu sei que a galera tá em casa e tá querendo muito piseiro aí, viu? Chama na pressão, vaqueiro. Tá, menino. Quem quiser lá baixar seu CD, você vê. E sua música é de Novaes da Pisadinha, Cleber Gomes. Sucesso novo. Sucesso no CD. É de Novaes da Pisadinha. Depois não, depois já dez, pato para o vaqueiro herói. Primeiro adeus, depois é nóis, vaquejada dez, pato deixa o vaqueiro feliz. As vaquejadas se espalham pelo país, e quando o vaqueiro decola, sabe que foi dos piquinhos. Troféu e taça e apitos e abraço e abre rolando na faixa e o corpo que tem no vinho. Primeiro adeus, depois é nóis, vaquejada dez, pato para o vaqueiro herói. Primeiro adeus, depois é nóis, vaquejada dez, pato deixa o vaqueiro feliz. Todo vaqueiro passa o sinal da cor, bota a cena e passa a pena, sabe que foi dos produtos. Quando na frente ganha a prata e o ouro e a boi rola, na faixa só do vaqueiro é o estouro. Quando na frente ganha a prata e o ouro e a boi rola, na faixa só do vaqueiro é o estouro. Primeiro adeus, depois é nóis, vaquejada dez, pato para o vaqueiro herói. Primeiro adeus, depois é nóis, vaquejada dez, pato do que o vaqueiro tem. Chama na porta, é que não vai dar pisadinha. Pela segunda vez, está na TV Floresta, Luz Pirata. Para o vaqueiro herói. Primeiro adeus, depois é nóis. Vaquejada é esporte, deixa o vaqueiro feliz. As vaquejadas se espalham pelo país, e quando o vaqueiro decola, sabe que foi Deus que quis. Troféu em casa e apitos e abraço e a boi rolando na faixa e o corpo em mim. Primeiro adeus, depois é nóis. Vaquejada é esporte para o vaqueiro herói. Primeiro adeus, depois é nóis, vaquejada dez, parte deixa o vaqueiro feliz. Todo vaqueiro passa o sinal da cor, bota a cela e passa a perna, sabe que foi Deus que deu. Quando na frente ganha a prata e o ouro e a boi rola na faixa, eu sou de vaqueiro, eu estou.
Tudo na frente ganha prata e ouro e a boi rolando na faixa, sou de vaqueira estou. Primeiro adeus, depois é nós, vaquejada esporte para o vaqueiro herói. Primeiro adeus, depois é nós, vaquejada esporte deixa o vaqueiro feliz. Primeiro adeus, depois é nós, vaquejada esporte para o vaqueiro herói. Primeiro adeus, depois é nós, vaquejada esporte deixa o vaqueiro feliz. Chama! Hoje nós vai dar pisadinha, show! Quero desejar boa noite a toda a galera que está assistindo. E quero agradecer também ao André, que está presente aqui pela segunda vez. Edinho, para a gente é uma satisfação, Edinho, estar recebendo você já pela segunda vez, né? Para a gente é uma satisfação. Se quiser tomar aguinha, toma uma aguinha aqui, enquanto eu vou ver aqui se eu vendo aqui um jabá, viu? Gente, vocês que estão ligados aqui em nossa programação, fique ligadinho aí, porque toda semana vai ter promoção aqui, né, da loja IM Cosmético. Toda semana tem promoção aí para vocês. Olha só, a Caiaque, né? Caiaque. Vamos ver aqui. A Caiaque, né, que está de R$134,90 por apenas R$100.
O refil da Essencial, isso aqui é novidade, né? Tá barato demais, rapaz. Pra andar cheiroso hoje, não custa quase nada, né? Então, aproveita essas promoções que só a loja IM Cosmético oferece pra vocês. E, olha só, toda semana a gente vai ter promoção aqui em nome da loja IM Cosmético. Vamos falar também aí do Salão Lima? Vamos falar do Salão Lima. Se você está pensando em cortar seu cabelo, dar aquele tapa no visual e sair por aí com elegância, o lugar certo é Salão Lima. Salão Lima, seu estilo começa aqui. E a gente segue aí com a nossa programação, né? Segue com a nossa programação, com Edinho Novaes. Estamos aqui com a turma aqui. Daqui a pouquinho o Edinho Novaes vai estar apresentando aí essa turma que está aqui com a gente. Aqui tem dois aqui que já é bastante conhecido aqui já. Bastante conhecido. Então, chega pra cá, Edinho Novaes. Vamos levar mais forró aí pra galera que tá em casa, que tá curtindo e compartilhando aí a nossa programação. Então, você que tá em casa, compartilha aí pra gente, né? Compartilha aí a live, compartilhe com seus amigos, porque ainda vai ter show de verdade. O programa tá apenas começando. Quero aqui agradecer todo o coração, né? Super beijo aí à minha esposa Marlúcia Marinho. Ela que está sempre aí correndo, né? Tá na produção do programa, correndo, fazendo com que esse programa aconteça. Também ao Alisson Micael, que está aí sempre aí atrás das câmeras, mas trabalhando bastante para que esse programa aconteça. Vamos lá? Tudo pronto? Vamos com mais uma? Eu quero agradecer também ao meu compositor, Rogerinho, Carol da Laquejada. Acordeão. Quero agradecer também a Cício Costa, que tem participação no meu CD, e participação mais Exercício Forzeiro, e tem participação também de Rogerinho, Carolão das Vaquejadas. Rapaz, tem bastante participação no seu CD, né? CD tá show de verdade. Tá nas suas músicas, YouTube. Já tem quase 3 mil play. Pronto, então tá bom demais, rapaz. Tá bom demais. Então, gente, ó, ao terminar, não vá procurar na sua música agora, não. Procure quando terminar a live. Quando terminar a live, você vai lá, entra na sua música, baixa o CD do homem, rapaz, que o CD do homem tá estudado. Então vamos acompanhar mais uma? Vamos acompanhar mais uma com ele, Edinho Novaes, da Pisadinha. Esse nome ficou mais bonito, viu? Chama! Para, chama na pegada, vaqueiro. Para, me dançarina. Não vai dar pisadinha. Essa novinha é diferente, essa novinha é primeira. Só anda arrumadinha, metida a brogueira. Mas não pode ver lá que eu não tá com a razão. Que ela é mais charrada na frente do paredão. Mas não pode ver lá que eu não tá com a razão. Que ela é mais charrada na frente do paredão. Desce rebolando, sobe rebolando. Que pina é novinha que o vaqueiro tá gostando. Desce rebolando, sobe rebolando. Que pina é novinha que o vaqueiro tá gostando. Desce rebolando, sobe rebolando. Que pina é novinha que o vaqueiro tá gostando. Desce rebolando, sobe rebolando. Calopa é novinha que o vaqueiro tá gostando. Alô, José Nildo Leal, irmão de São Francisco. Vaqueiro não tá com a razão. Que ela mexe a raba na frente do paredão. Mas não pode ver vaqueiro não tá com a razão. Que ela mexe a raba na frente do paredão. Desce rebolando, sobe rebolando. Que pinda lá novinha que o vaqueiro tá gostando. Desce rebolando, sobe rebolando. Que pinda lá novinha que o vaqueiro tá gostando. Desce rebolando, sobe rebolando. Que pinda lá novinha que o Edinho tá gostando. Desce rebolando, sobe rebolando. Calopa lá novinha que o vaqueiro tá gostando. Vai! Bora,
sanfoneiro, voz e vento acordeão, ao sério dos teclados. Para o dançarina, Gabi Vaqueira, Aninha de Azul. Se liga aí que eu vou, se liga aí que eu vou, pra minha fazenda que é lá do interior. Se liga aí que eu vou, se liga aí que eu vou, pra minha fazenda, galera do interior. Pra minha fazenda, vou zelar o meu cavalo, convidar a novinha pra gente pegar embalo. O paredão ligado, a menina desce o cavalo, desce o gordo no chão, mas não perde o embalo. O paredão ligado, a menina desce o cavalo, desce o gordo no chão, mas não perde o embalo. A moda agora é som de paredão, a novinha vai descendo, rebolando até o chão. A moda agora é som de paredão, e a novinha vai descendo, rebolando até o chão. Rebola vai e desce, rebola vai e desce, rebola vai e desce do ritmo do paredão. Rebola vai e desce, rebola vai e desce, rebola vai e desce com a mão no paredão. Rebola vai e desce, rebola vai e desce, rebola vai e desce do ritmo do paredão. Rebola vai e desce, rebola vai e desce, rebola vai e desce com a mão no paredão. Vá, passa o filho a chorar. Valeu, Jorge, vão do acordeão. Abre o céu, esteca. Marcelo, liga bem aqui. Marielle Silva, Alicia Oliveira, boa noite. Leandro Leal, ligadinho na programação. Se liga aí que eu vou, se liga aí que eu vou, pra minha fazenda que é lá do exterior. Se liga aí que eu vou, se liga aí que eu vou, pra minha fazenda, galera do interior. Pra minha fazenda, vou zelar o meu cavalo, convidar a novinha pra gente pegar embalo. O paredão ligado, a menina desce o cavalo, desce o gordo no chão, mas não perde o embalo. O paredão ligado, a menina desce o cavalo, desce o gordo no chão, mas não perde o embalo. A moda agora é som de paredão, que a novinha vai descendo, rebolando até o chão. A moda agora é som de paredão, e a novinha vai descendo, rebolando até o chão. Rebola vai e desce, rebola vai e desce, rebola vai e desce do rico paredão. Rebola vai e desce, rebola vai e desce, rebola vai e desce com a mão no paredão. Rebola vai e desce, rebola vai e desce, rebola vai e desce com a mão no paredão. Rebola vai e desce, rebola vai e desce, rebola vai e desce do rico paredão. Sucesso é do Novaí da Pisadinha. Jamos o Silvio do Novaí. Pela licença do compositor Rogerinho do Carorão da Vaqueira. Eita, menino, boa noite. Show de verdade, né, rapaz? Edinho Novaes da Pisadinha, esse é diferenciado. Edinho, a galera toda aqui, rapaz, interagindo, né, com a programação, interagindo aí, todo gostando da sua música. Fabiano Leal, esse Fabiano Leal é parente aí do sanfoneiro, é? Fabiano Leal, primo? Alice Oliveira, né, Alice? Meu primo aqui em Floresta. Alice Oliveira colocou aqui, boa noite. E Leandro Leal? Leandro, é primo também? É, o apoiador Leandro Leal. Mandar um alô pra Leandro Leal. A família do Sofone todo dia tá assistindo a live. Porque ele mandou o link pra todo mundo, viu? Eita, bom demais, viu, Edinho? Rapaz, bom é que muita gente tá gostando do seu trabalho. Trabalho novo aí.
Tem se dedicado muito para que esse trabalho acontecesse, Edinho? É, eu fui lutando, lutando. Eu quero agradecer muito o povo da Agrovila dos Mandantes, Limão, que me ajudaram. Faz também um pouquinho pra cá. Que me ajudaram eu gravar esse CD. Todo mundo me ajudaram. Até que consegui gravar. Mas, Edinho, eu sempre costumo dizer aqui, quando a pessoa tem força de vontade, tem determinação, a pessoa corre atrás e as coisas dá certo. Não sei se você já ouviu a vez de alguma pessoa dizer bem assim, você não vai conseguir. Não sei se você já ouviu essa frase. Muitas. Mas já disse isso. Muita gente dizia que eu não ia conseguir. Podia tentar que eu não conseguia. Mas, Edinho... Aí eu fui, eu pedi a Deus. Eu disse, não, mas vou na fé de Deus, eu vou conseguir. Pelejar e o povo só... Mas tem muita gente que... Que apoia. Que apoia. Já outros, mas é poucos que não apoia. Quer ver saiu só lá embaixo, que não, pra eu não conseguir. Mas é isso, Edinho. Olha só, quando a gente tá no começo da carreira, é desse jeito. A gente bate numa porta, bate noutra e sempre é porta fechada. Mas deixa as coisas dar certo pra você, que todo mundo vai batendo seu ombro. Aquele que diz que... Aquele que não lhe apoia vai batendo seu ombro, diz, meu amigo, velho, de verdade. Você é meu amigo caceteiro. Só dá certo as coisas que você já pode ser... Amigo, esse que dizia que não dava certo, talvez seja os primeiros a chegar. Tem gente que inventaram tanta coisa aqui, ó. Já botaram vídeo na internet, botando eu cantando e botando outra música diferente. Não, mas isso aí é bom, rapaz. Isso aí é bom. O pessoal faz isso, às vezes muita gente faz achando que tá prejudicando, mas isso tá ali divulgando mais ainda. Então, isso é bom pra você, viu? Botaram... outra pessoa cantando e a imagem minha é a música do cachorro. É desse jeito, rapaz. Até eu achei graça. Ei, não se preocupe não. Não se preocupe não. Essa é só uma das que tá vindo, rapaz. Só uma das que tá vindo. Porque você vê aí muitos cantores famosos que tem aí. Você vê o pessoal pega e faz meu mundo recém. Hoje a internet, o pessoal faz as coisas, acha que é um mundo sem lei a internet, né? Mas as coisas não é bem assim, não. Eu quero agradecer muito a Exercício Forzeiro, que ele deu muita força pra mim. E ele disse, não ligue não. Você pode continuar, você nem liga. Ele ajudou muito. Eu sempre, quando o pessoal vem aqui, eu faço essa pergunta. Eu falo isso pras pessoas. Que conselho você daria pra quem tá começando agora na música? E ele deixa a reflexão dele. Então, você, que conselho você daria para quem está começando agora e o pessoal está dizendo não vai dar certo, não dá certo, nem tenta que não dá certo. Que conselho você daria para o pessoal? O conselho que eu dou que, primeiramente, ter fé em Deus que dá tudo certo. Que desistindo é mais ruim. E a pessoa insistindo é melhor ainda. Pois é, né? Ter fé em Deus, pé no chão... E além de tudo, Edinho, humildade, viu? Humildade sempre. E é verdade. Humildade sempre. Porque os artistas, quando eles estão lá em cima, tem muitos que às vezes deixa pra lá, né? Mas não custa nada a pessoa dar um oi, a pessoa dar um abraço, a pessoa agradecer, porque eles é quem botaram a pessoa lá em cima. Como eles botaram lá em cima, eles também podem botar lá embaixo. Então, a gente tem que cuidar, tem que zelar por cada um, não é isso? É. Vamos com mais forró? Bora. Porra, tá apenas começando, muita coisa ainda vai rolar aqui. Só música do meu CD. Programação da TV Floresta. Só música inédita do novo trabalho e de Edinho Novaes. Abaixe lá, na sua música, Edinho Novaes, da Pisadinha. Eu não botei ainda no YouTube ainda, porque eu não... Depois eu vou botar no YouTube ainda. Pronto, depois tu manda lá pra mim. Tá certo. Manda pra mim que eu vou fazer a postagem também na TV Floresta. Eu quero ver você bombando, rapaz. Show de verdade, meu patrão. Chama! É Edinho Novaes. Sucesso. Da Pisadinha. Para minha dançarina. Vá, vá, chama no piseiro. Sertão, passei pra correr, cara.
amado essa minha profissão. Eu sou vaqueiro, ostentação, seguro e vai de esteira com a gente a pressão. Começou a vaquejada, a galera animada, todo mundo esperando terminar com o pé de tiro. Galera animada, só tá na arquibancada e o vaqueiro a capa louca derrubando o bolo no chão. Eu sou vaqueiro do sertão, assim pra ter galo, essa é minha profissão. Eu sou vaqueiro, ostentação, seguro e vai de esteira com a gente é pressão. Eu sou vaqueiro do sertão, assim pra correr galo, essa é minha profissão. Eu sou vaqueiro, ostentação, seguro e vai de esteira com a gente é pressão. Eu sou vaqueiro do sertão, assim pra correr gado, essa é minha profissão. Eu sou vaqueiro, ostentação, figura e pra de esteira com a gente é pressão. Começou a vaquejada, a galera animada, todo mundo esperando terminar com a produção. Galera animada, só tá na arquibancada e o vaqueiro a capa louca derrubando o bichão. Eu sou vaqueiro do sertão, assim pra correr gado, essa é minha profissão. Eu sou vaqueiro, ostentação, figura e vai de esteira com a gente é pressão. Eu sou vaqueiro do sertão, assim pra correr gado, essa é minha profissão. Eu sou vaqueiro, ostentação, figura e vai de esteira com a gente é pressão. Vai, chama no piseiro, é de nós vai dar pisadinha. Floresta, gravando tudo. Música da terra. Compartilhe a live. Puxando a defesa, pois não cai. Vaqueiro vem, vaqueiro vai, do seu cavalo na pista sabe o que faz. Vaqueiro vem, vaqueiro vai, derruba o banho no chão, é vaqueiro é bom demais. Esse vaqueiro é bom e vai. Vaqueiro vem, vaqueiro vai, o seu cavalo na pista sabe o que faz. Vaqueiro vem, vaqueiro vai, derruba o boi na parte, os vaqueiros é bom demais. Vaqueiro vem, vaqueiro vai, o seu cavalo na pista sabe o que vai. Vaqueiro vem, vaqueiro vai, derruba o boi na parte, os vaqueiros é bom demais. Eita, que canetada. Meu compositor
Rogerinho, o carregão da vaqueira. E abaixo lá no CD, é do Novaes, da Pisadinha, Fred Gomes. Eita, gente, o programa tá bom demais, viu? Tá bom demais aí com Edinho Novaes da Pisadinha. Vamos chegar aqui, vamos agradecer o pessoal que tá em casa. Porque, Edinho, o pessoal que tá em casa, eu sempre, rapaz, não posso deixar de mandar um alô pra essa turma que tá em casa. Porque são o pessoal que faz com que o programa aconteça, né? Também os artistas e o pessoal que tá em casa. Porque se não tivesse ninguém assistindo... aí o programa... Nós não estaria aqui, né, Edinho? Olha só, vamos lá. Alice Oliveira continuou com a gente. Clécio Souza colocou aqui. Boa noite, vaqueiro. Cristina Novaes. Alô, Zamba. Cristina Novaes. Itaguipe, Mato Grosso. Por aí, né? Eu não entendi bem. Genildo Batista. Alô aqui, ó. Nosso amigo Genildo Batista. Está show, parceiro. Manda um alô pra mim. Genildo Batista, né? Que na próxima quarta-feira vai ser ele que vai estar aqui. Não sei se vai ser Marru aqui, não sei mais quem é, né? Mas na próxima quarta-feira é Genildo Batista que vai estar marcando presença no programa. Mandar um alô aqui pra Fernando Pontes da Sorte. Localizado na rua 7, Coab, em frente Colégio Três Maria. Leandro Leal colocou aqui. Valeu! Um abração a todos vocês. Valeu, Leandro Vaqueiro. Obrigado. Rafaela Souza, tá ligadinha aqui na live. Edinho, a galera tá gostando, viu? Tá show de verdade, viu? Dejavan Gomes, né? Dejavan Gomes. Muito sucesso, amigo. Quem tá aqui com a gente também, deixa eu ver aqui quem é... Jailson Silva, né? Jailson Silva tá assistindo. Ele nem comentou aqui, mas já estão mandando um alô aí a Jailson Souza, né? Ele que tá assistindo, né? O alôzão também para Tonho do Mercadinho, primeira opção. Jailson Souza é Mano Novo, né? Mano Novo, aí de Betânia. Já tá agendado também. Fique ligadinho aí na agenda da TV Floresta, né? Vai estar por aqui também. Denilson. Denilson colocou aqui, França. Colocou sucesso, obrigado. Né? Parabéns, Edson. Edson Menezes. Obrigado, Edson. Parabéns, chama. Heraldo Gabriel. Marlúcia Marinho. Marlúcia Marinho. Marlúcia Marinho tá assistindo, é minha esposa, né? Cheiro. Erasmo Gabriel. Erasmo Gabriel. Rafaela Souza. Josimere Leal. Não, não é parente sua, não. Pensei que era parente do Sofoneiro, porque... Irmã de Josivan Sofoneiro. É irmã? Mas, rapaz, eu não tô dizendo que ele mandou o link pra família toda. Deixa eu ver aqui, Jailson colocou, né? Sucesso, vaqueiro. Obrigado. Pois é, Jailson, aí conhecido como Mano Novo. Quando Jailson vier aqui, nós vamos saber como foi que surgiu esse nome de Mano Novo. Grande Sofoneiro também aí, viu? Sofoneiro? Pronto, aí, olha. Novidade aí, viu? Já estão passando aqui a fita aqui que o homem é Sofoneiro. Fagner Souza, né? Fagner Souza. Salve aí. Maria Adalva. Obrigado. Da Agrovila do Limão. Quem mais... Antônio Vaqueirinho, cantor aqui de Floresta. De Souza, né? Rapaz, a galera tá Rafaela interagindo aí. Bora no forró. Já estão pedindo. Estão pedindo forró. Então, se a galera tá pedindo forró, o desejo é uma ordem, né? Vamos aí com mais forró com ele. É Dil Novaes da Pisadinha. Esse cara é estourado, viu? Olha só, e se você quiser acompanhar o trabalho de Dil Novaes, ao terminar o programa. Quando terminar o programa, agora não. Quando terminar o programa, você dá uma passadinha lá na suamusica.com, né? Na sua música, Edinho Novaes da Pisadinha. Vai lá e baixa lá o CD de Edinho Novaes da Pisadinha e curta aí na sua casa, né? E também lá, e segue lá também, Edinho no Instagram, Edinho Novaes Oficial.
Pronto, entra lá no Instagram e conhece todo o trabalho aí de Edinho Novaes. Lá tem muito vídeo, tem um pouco de tudo, né, Edinho? Tem um pouco de tudo. Vamos aproveitar, vamos fazer um documentário da história de Edinho Novaes e vamos botar lá no Instagram também, pra galera seguir. Então, vamos com mais sucesso? Bora! Novaes da Pisadinha. E quiser contratar para show, é 99-53-90-23. Chama na pegada, chama no piseiro. Vá, vá, chama no piseiro, chama no piseiro. Da pisadinha. Foi aí o meu cavalo pra ir pra vaquejada. Quando botei a seta, ele é bom, tocou. Eu fui atender, a ligação caiu. Mensagem, nome do meu amigo. Eu fui atender, a ligação caiu. Ficou na mensagem, nome do meu grande amor. Peguei meu cavalo, coloquei no caminhão. Quando cheguei na barra, foi só a curtição. Olha pra todo lado com o copo na mão. Chamando o vaqueiro pra fazer a munição. Olha pra todo lado com o copo na mão. Chamando o vaqueiro pra fazer a munição. Vem pra cá, mulher, pode vir que tem. Que o coração do vaqueiro tem vaga pra mais de 100. Vem pra cá, mulher, pode vir que tem. Que o coração do vaqueiro tem vaga pra mais de 100. Vem pra cá, mulher, pode vir que tem. Que o coração do vaqueiro tem vaga pra mais de 100. Vem pra cá, mulher, pode vir que tem. Que o coração do vaqueiro tem vaga pra mais de 100. Vá! É de novo aí da pisadinha. Esse é show de verdade. Puta, vem pra cima e comente. TV Floresta ao vivo. Programa Música da Terra. Ganhei o meu cavalo pra ir pra vaquejada. Quando botei a seta, o telefone tocou. Eu fui atender, a ligação caiu. A mensagem, o nome do meu grande amor. Eu fui atender, a ligação caiu. Ficou na mensagem, o nome do meu grande amor. Peguei meu cavalo, coloquei no caminhão. Quando cheguei na casa, foi só a profissão. Fui lá pra todo lado com o copo na mão. Chamando o vaqueiro pra fazer a mão no chão. Fui lá pra todo lado com o copo na mão. Chamando o vaqueiro pra fazer a mão no chão. Vem pra cá, mulher, pode vir que tem. O coração do vaqueiro tem vaga pra mais de 100. Vem pra cá, mulher, pode vir que tem. O coração do vaqueiro tem vaga pra mais de 100. Vem pra cá, mulher, pode vir que tem. O coração do vaqueiro tem vaga pra mais de 100. Vem pra cá, mulher, pode vir que tem. O coração do vaqueiro tem vaga pra mais de 100. Tá, chama no piseiro. Sanfoneiro, topo de linha, hoje vem da acordeão, olha o céu, o checado. Programa Show, Música da Terra, TV Floresta. Obrigado, André, pela segunda vez que está aqui. Novaes da Pisadinha. Sucesso, baixa lá nas suas músicas.com. Programa Músicos da Terra. Ah, essa acaba toda a galera está assistindo. Compartilhe, curte e comente. Cabeça branca é um cidadão de bem. O empresário não precisa relaxar. Fim de semana ele pega na rua. E pra trás se mexe o ascão de atumar. A mulherada de copo tá bando que no filho tá postando foto na sua rede social. Cheia de pose de papo ela na zona. Quem vê de longe pensa que ela é a dona. Mas vê quando a lancha o cabeça é bom. Só tem
que banca é o cabeça branca. Porque a novinha na hora da céu, junto com as amigas o couro nunca aparece. A gente andando a lancha é o cabeça branca. A champanhe que banca é o cabeça branca. Porque a novinha na hora da céu, junto com as amigas o couro nunca aparece. A gente andando a lancha é o cabeça branca. Champanhe que banca é o cabeça branca. Porque a novinha na hora da céu, junto com as amigas o couro nunca aparece. Vamos chorar para o Jorge Vanda Cordão. Cabeça branca é o cidadão de bem, o empresário que precisa relaxar. Cheia de peso de patroela das mãos, quem vê de longe pensa que ela é a mãe. Jogando lancha é o cabeça branca, chapéu que banca é o cabeça branca. Porque a novinha na hora da sede, junto com as amigas o couro nunca aparece. Ajudando a lancha é o cabeça branca, chapéu que banca é o cabeça branca. Porque a novinha na hora da sede, junto com as amigas o couro nunca aparece. A lancha é o cabeça branca, a chapa que banca é o cabeça branca. Porque a novinha na hora da céu, junto com as amigas o couro nunca aparece. Mas o dono da lancha é o cabeça branca, a chapa que banca é o cabeça branca. Porque a novinha na hora da céu, junto com as amigas o couro nunca aparece. Verdade, é Dinho da Pisadinha aqui na TV Floresta, né? No programa Música da Terra. Vai lá na TV Floresta, mandar um abraço aí ao nosso mandatário, né? Ronaldo Martins. Ronaldo Martins tá na correria, mas logo, logo tá de volta aí com o seu programa Floresta News aqui na TV Floresta, né? Ronaldo Martins é o diretor da TV Floresta. Alusão para Ronaldo Martins. Vamos lá, vamos mandar alô pra galera aqui que tá ligadinho na programação. Dá alô aqui para Jaqueline Menezes. Jaqueline Menezes, né? Line Santos, show, obrigado. Sabe quem é essa? Line Santos, esposa do vaqueiro Auricélio do Teclado. Line Santos ligadinho aí na programação. Josenildo Zé. É pipoco, menino. Obrigado, Josenildo. E ele é cantor também. Anthony Souza, né? Souza. Manda um alô para os Playboy da Pisadinha. Aí a turma aí dos Playboy da Pisadinha, aquele super abraço. Alô, JB Produções. Aldomar Luiz tá aqui assistindo, né? Aldomar Luiz é Aldomar das motos, né? Tá ligado aí com a gente aqui. Fabiano Leal colocou aqui. Fabiano Chama. Leal. Sucesso, hein? Obrigado, primo. João Ferraz. João Ferraz. Colocou aqui Chama também. Coraci, Argentina. Isso aí. Coraci, Argentina. Boa noite, né? Jovenildo Leal. Não é parente do vaqueiro, não, esse, né? É cantor e compositor também. É também? Irmão do vaqueiro. Irmão do sanfoneiro. Ah, eu não disse a você que o sanfoneiro ele passou o link pra todo mundo, na família dele, né? Tá todo mundo ligadinho aqui na programação. Coraci, mandar um abraço para em Petrolina. Ela colocou aqui Coraci Argentina, né? Colocou, manda um abraço para nós aqui em Petrolina. Alô. Então, todo de Petrolina, aquele abraço que tá ligado aí na nossa programação. Curta, compartilha a nossa live. Mandar alô também para Rosminês de Aracaju, Sergipe. Compartilha aí. Você quer de Petrolina, você quer de Aracaju. Onda lá e te alcançando, né? Te alcançando nesse momento.
compartilhe para que nosso trabalho possa ir mais longe. Olha só, você que está entrando agora na live, não conhece como é o sistema aqui do nosso trabalho, esse é o programa Músicos da Terra, um programa que foi fundado aqui por mim, né? Eu fundei esse programa e a TV Floresta abraçou, e também os artistas têm abraçado esse programa. Então, é um programa que a gente fundou para estar divulgando os artistas da cidade, mas terminou tendo aí uma grande repercussão, e já veio artistas não só da cidade, mas de várias outras cidades já estiveram passando por aqui, e para a gente é uma imensa satisfação estar recebendo esses artistas, né? Pro privilégio de escolher o programa Música da Terra, de estar aqui interagindo com a gente. Porque o intuito do nosso programa é estar divulgando o trabalho e aproximando ainda mais o artista dos seus fãs. Porque que tem muita gente que gosta do trabalho dos artistas, né? Às vezes tem gente que é seu fã que você nem sabe que é seu fã que gosta do seu trabalho. Então, o intuito da gente aqui é esse, né? Edinho, chama o pessoal pra cá. Vamos apresentar a galera aí? Vamos apresentar a turma toda? Bora, Gabi Vaqueira, da Sarina. Chega pra cá. Sim, Edinho. Vamos apresentar a turma toda, minha, né? Minha dançarina e mulher. A dançarina e mulher. E essa também aqui, ela é dançarina e cantora. O Gabi Vaqueira. Ela canta toada, repente. Esse aqui, nós já conhece bastante, não conhece? Eu vou mandar... Áudio sai dos teclados. Áudio sai dos teclados. E na sanfona? Josivan da Acordeão. Josivan Leal, o cara que tá a família quase toda aqui na live, né? Turma toda Leal. Ligadinho aqui na programação. Gabi, vou mandar Gabi. Olha, tirar um verso aqui da TV. Hã? Rose. Rose Menezes, né? Menezes Rose. Rose Menezes. Colocou aqui que é Caruaru, né? Coraci, Sam Floresta. Mas mora em Petrolina. Mora em Petrolina. Obrigado. Pronto, obrigado por estar na live, obrigado por estar acreditando em nosso trabalho. Compartilha, curta e comentem. Vamos com mais uma? Vamos com mais uma? Uma toada, né? Canta aqui. Gabi Vaqueira. Gabi Vaqueira vai cantar uma toada agora, né? Todo solteiro no mundo vive sempre a farriar. Pra todo canto que vai, tem alguém pra namorar. Família Leal toda ligada na live, né? Até a mãe do vaqueiro entrou aqui na live aqui. Jane Cleide Leal, né? Jane Cleide Leal entrou aqui na live. Olha só, a mamãe do vaqueiro colocou assim: parabéns, meu filho faz bonito. É isso aí. Vamos lá? Tudo pronto? Vamos de Nevalte. Toada tá ruim. Chama, é sucesso. TV Floresta gravando tudo pra você. Foco o peito e morro embriagado.
meu perigo. Pois todo mundo vai gritar junto comigo. A paixão vem grande, mas é um perigo. E aí, e aí, e aí, será que eu vou morrer? Mas nunca apaixonar. Se eu ver que não tem jeito, eu sufoco o peito e morro em criação. Será que eu vou morrer? Menino, show de verdade. Como é o nome? Gabi? Vaqueira. Gabi Vaqueira, né? Gabi Amarante. É, olha só. Participando aí, né? Chegou aqui como dançarina e agora cantora. É de Nova. Vamos continuar aqui para que a gente. Para que a gente encerre aqui o programa, porque o nosso tempo. Bora. Chegou Nossa. Aqui o nosso tempo, viu? Aí como é que é dançarina? Gente, olha só. Atenção, Alisson. Vamos falar aqui do perfume mais uma vez. Vamos falar aqui da loja IM Cosmético. Isso mesmo, IM Cosmético. Se você quer comprar perfume com precinho, ó, que cabe no seu bolso, então é na loja IM Cosmético. Olha só, caiaque. Aceitamos cartões e por aí segue, né? Hoje tá fácil demais. Se você quiser comprar, não tem dificuldade. Então, chega pra cá. Vamos falar do Salão Lima? Pensou em cortar seu cabelo e sair por aí com elegância? O lugar certo é Salão Lima. Corte seu cabelo, desenhe a sua barba e saia por aí com elegância, né? Salão Lima, o seu estilo começa aqui. Não confunda não, que os papafigos estão soltos. Chega pra cá, Edil Novaes. Bora, Adelinho. Edinho, dê seu agradecimento e deixa aí suas redes sociais para que a galera possa lhe encontrar e conhecer melhor o seu trabalho. Eu quero agradecer primeiramente a Deus e quero agradecer a todos que assistirem, que compartilharam
Obrigado a todos. Alô também para Urico Ferraz, Floresta Pernambuco. E como é que a galera faz, Edinho, para lhe encontrar nas redes sociais? Nas redes sociais, lá no Instagram é Edinho Novaes Oficial. E no YouTube é Edinho Novaes da Pisadinha. Aí a galera pode ir lá, largar o dedo. Largar o dedo e botar para compartilhar, botar para crescer a página, né, Edinho? E no CD, você só tá lá na sua música, Edinho Novaes da Pisadinha. Pronto. Então, galera, se você quiser conhecer melhor o trabalho dele, entra lá no Instagram, né, Edinho Novaes. Também, ao terminar a live, dá uma passadinha lá na suamusica.com. Baixa o CD do cara, que o cara é bom, viu? Baixa o CD dele, porque é forró de verdade mesmo, aquele forró de vaquejada, aquele forró autêntico, né, Dinho? Mudei vaquejada com piseiro. É, é uma mistura, né? Mas é o sucesso do momento, né? Piseiro, né? O sucesso do momento. Eu creio que por isso que você escolheu esse estilo. Foi porque vaquejada, eu planejava pra cantar vaquejada e não conseguia. Aí já vi piseiro, foi mais fácil de eu cantar. Foi mais fácil, né? Pronto, é desse jeito, Edinho, é desse jeito mesmo. Então, gente, aqui a gente vai chegando ao final de mais um programa Música da Terra. Agradeço a cada um de vocês que curtiram, compartilharam, a cada um de vocês que tiveram aqui na live, né? Olha só, que Papai do Céu abençoe a vida de cada um de vocês que estão aí do outro lado, né? Abençoe todos nós que estamos aqui, aqui na luta, né? E o intuito da gente é estar levando um pouco de alegria para você que está em casa, um pouco de diversão. E que vocês conheçam ainda mais o trabalho dos artistas da nossa terra, né? Daqui de Floresta, da Terra dos Tamarindos. Porque aqui é de Floresta, da Terra dos Tamarindos para o mundo. Cheio no coração de todos vocês. E vamos ficar aí com a última, com ele, Edinho Novaes, da Pisadinha. E a gente se encontra na próxima quarta-feira. Quero agradecer muito, André, por estar aqui pela segunda vez. Obrigado pela sua divulgação, e agradeço muito. Pronto, Adil, nosso intuito é esse, tá divulgando os artistas, trazendo aqui o nosso programa e divulgando para que o pessoal conheça um pouco mais do trabalho, um pouco mais da história do artista, né? Então, gente, cheio no coração, e a gente se encontra na próxima quarta-feira aí com mais um programa Música da Terra com ele, com nosso amigo Genildo Batista. Pode comprar aquela cerveja e botar para gelar, porque na quarta-feira Genildo Batista vai vir aí com muito bregão, com muita música boa, né? E a cerveja vai descer com força. Cheio no coração de todos vocês e até quarta-feira, se assim o Pai Criador nos permitir. Tchau, tchau. Bora! Edinho Novaes da Pisadinha. Sucesso novo. Sucesso, a música mais estourada do CD. Edinho Novaes da Pisadinha. Quero agradecer a TV Floresta pela segunda vez. Agradeço muito. Abaixe lá, Edinho Novaes da Pisadinha, da sua música. Souza, Cosme Souza. Na minha terra me acorde de madrugada, no cantada passarada, galo canta no terreiro. Eu sou roceiro, sou poeta, nordestino, sou caboclo, sou menino, no sertão, sou guerreiro. Fred Rosa. É no piseiro, no piseiro, no piseiro, e a galera tá dançando no paredão do vaqueiro. É no piseiro, no piseiro, no piseiro, e a galera tá dançando no paredão do vaqueiro. Eu me apego no batido da cancela, dou um beijo em minha bela e boto a cela no cavalo. Para estar puxando cada de tudo, só por todo vapor e a nossa vida virá. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando no paredão do vaqueiro. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando no paredão do vaqueiro. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando no paredão do vaqueiro. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando no paredão do vaqueiro. Chama na pegada, é do Novaes da Pisadinha. Abaixe lá na sua música, é do Novaes
tá pisadinho. Marcou a bizosa do Gadeu com a gente. Quem tá também com a gente é Marcondes. Marcondes, é isso aí. Jogamos sua terra, TV Farada. Na minha terra, meu canto de madrugada, no cantar da passarada, galo cantando terreiro. Eu sou roceiro, eu sou poeta, nordestino, sou caboclo, sou menino, sertão, sou guerreiro. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando o paredão do vaqueiro. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando o paredão do vaqueiro. Eu me acordo no batido da castela, dou um beijo em minha bela e boto a sela no cavalo. Cada estalo puxando, cada de couro, só puxo por desaforo e a moça vira ligado. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando o paredão do vaqueiro. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando o paredão do vaqueiro. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando o paredão do vaqueiro. É no piseiro, é no piseiro, é no piseiro, e a galera tá dançando o paredão do vaqueiro. Bora, Jorge Ivan do acordeão, faça a sanfona chorar. Bora, o som de teclado. Ana Késia. Tchau, galera. Até a próxima. Obrigado por estar em vocês. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Tchau. Programa Músicos. Músicos. Meu dançarina, Gabi Vaqueira. Meu dançarina, Aninha Jesus. Auricelio teclado e Josivan da acordeão. Obrigado. Tchau, tchau, galera.